Neste vídeo, nós devemos calcular a integral de Fourier deste sinal que está aqui. Num gráfico, ele tem aproximadamente esta forma. Notemos que este sinal está definido somente para t maior do que zero. Isso significa que nós devemos fazer algum tipo de extensão par ou ímpar desta função para construir a integral de Fourier. A integral de Fourier de uma função, de um sinal, é dada pela seguinte expressão: integral de zero a infinito de uma função a de ômega vezes cosseno de ômega t de ômega mais a integral de zero a infinito de b de ômega seno de ômega t de ômega. Os coeficientes da expansão, como nós já vimos, são dados da seguinte maneira: este é a de ômega e b de ômega é o seguinte. Como f de t originalmente é definido somente para t maior do que zero e as integrais que definem a e b são definidas de menos a mais infinito, nós devemos fazer uma extensão de f de t. O mais conveniente é fazer uma extensão par ou ímpar. Em particular, nós vamos escolher aqui uma extensão par, ou seja, a extensão tem a seguinte forma. Então, este pedaço que está aqui é a nossa extensão par. Como agora nós estamos imaginando f de t como uma função par, o cálculo de a e b fica um pouco mais simples. F é par, cosseno de ωt também é par. Então, o produto é uma função par. E esta integral aqui pode ser escrita como duas vezes a integral de zero até infinito. Então, duas vezes zero até infinito. Por outro lado, eu tenho aqui uma função f de t par vezes uma função seno de ωt, que é ímpar. O resultado é uma função ímpar que, integrada de menos a mais infinito, é igual a zero. Calculemos agora a de ômega. Isto é igual a 2 sobre π integral de zero a infinito de f de t, que é e na menos t mais e na menos 2t vezes cosseno de ômega t dt. Ou seja, dividindo esta integral em dois pedaços, nós temos estas duas integrais aqui a serem resolvidas. Elas podem ser determinadas usando a técnica de integração por partes. No entanto, é mais simples nós usarmos o que nós já conhecemos sobre transformadas de Laplace. Então, eu lembro que a transformada de Laplace de uma função cosseno de ωt é igual à integral de zero
a infinito de e na menos st cosseno de ômega t dt, que nós sabemos que é igual a S sobre S quadrado mais ômega ao quadrado com S maior do que zero. Esta é exatamente a integral que nós temos aqui com S igual a 1. Neste caso aqui, nós temos S igual a 2. Portanto, a nossa função, a de ômega, pode ser escrita agora como 2 sobre π vezes 1 sobre 1 mais ômega ao quadrado mais, agora eu tenho aqui 2 sobre 4 mais ômega ao quadrado. Ou, usando um denominador comum, mais ômega ao quadrado vezes 4 mais ômega ao quadrado. Então, aqui nós temos 4 mais ômega ao quadrado mais 2 mais 2 ômega ao quadrado. Ou seja, 2 sobre π vezes 6 mais 3 ômega ao quadrado dividido por este denominador expandido, que resulta em ômega na quarta mais 5 ômega ao quadrado mais 4. Vamos reescrever isso aqui colocando o 3 em evidência. Então, nós vamos ter aqui 6 sobre π vezes ômega ao quadrado mais 2, dividido por ômega na quarta mais 5 ômega ao quadrado mais 4. A integral de Fourier do tipo cosseno da nossa função é então dada pelo seguinte. Lembrando, né, que isso aqui é a de ômega vezes cosseno de ômega t de ômega, nós temos agora integral de zero a infinito desta expressão que está aqui. Vamos colocar 6 sobre π para fora, e aqui nós temos então ômega ao quadrado mais 2 dividido por ômega na quarta mais 5 ômega ao quadrado mais 4 vezes cosseno de ômega t de ômega.